E aí pessoal, tudo bem? Cristiano Mendes aqui do canal Eu Curto Mais. Hoje eu vim dar umas voltinhas aqui no Parque das Baraúnas. Para quem é de Caruaru, sabe onde é que eu tô falando. Fica aqui no bairro Luiz Gonzaga. E logo de entrada, que coisa linda aqui que eu me deparei. Essa garça aqui. Uma tartaruga ali, bem grandona. Não sei se vocês conseguirem ver aqui, ó. Bem grande, bem grande. Os patinhos ali. Vamos dar umas caminhadas por aqui. Aproveitar para se exercitar um pouco. E cabeça branca aqui tá precisando. Olha que lindo aqui, ó. Olha esse rajadinho aqui, que bonito. Vamos lá, vamos dando umas voltas aqui. Como eu falei para vocês, aqui é o Parque das Baraúnas, em Caruaru. Fica aqui no bairro Luiz Gonzaga. É um bairro próximo de onde eu moro. Estava passando aqui perto agora, deu vontade de dar uma parada aqui, dar uma caminhada e fazer um vídeo aqui para vocês, mostrando aqui o lugar. Também já vi um bocado aqui com meus filhos quando eram pequenos. Eu morava aqui nesse bairro. Deixa eu ver se eu acho ali uns pés, acho que é por aqui, tem uns pés de cajá ali, mas esse período agora, acho que não é período, deve ser período de frutificação, mas ainda não tem, com certeza ainda não tem cajá não, mas pelo menos mostro para vocês. Deixa eu ir mostrando a paisagem aqui. A paisagem é bonita. Ali os pés de cajá ali, ó. São vários. Tem vários pés de cajá aqui. Tudo grandão já. Enorme. Já é que não tem. Já não tem nenhum. Também não tá na época. Nesse período é um período que geralmente começa a aparecer as flores, a frutificar, né? Mas se eu não me engano, só lá para fevereiro, por aí, é que já tem frutos. Daqui para lá, não. Vê se eu acho alguns saguins. Outras vezes que eu vim por aqui, tinha muito os saguins, os macaquinhos, né? Pessoas que chamam saguim, outras micos. A gente costuma chamar aqui saguim. Nem sei se o nome correto é esse mesmo, mas é o mais popular que a gente conhece por aqui. Aqui que eu digo, aonde estou, minha cidade aqui é Caruaru. Caruaru, Pernambuco. Esse pé de cajá aqui, parece que esse aqui já era. Passarinhos. Aí, topada grande.
uma área muito boa para uma caminhada, para se exercitar. Muito importante isso, não é? Toda cidade tem seus parques e é bem importante isso aqui, é muito bom. Não só pela preservação da natureza, como o contato que as pessoas, as crianças têm também com os animais, com a natureza em si. Bastante importante. Aqui, ó. Lindão. Ainda tem uns bichinhos bravos aqui. De vez em quando o pessoal leva uma carreira. Tartarugas, já estão vendo as tartarugas aqui na beirinha, fugiu tudo. Cheguei perto, elas se esconderam. Deixa eu ver se eu acho mais algumas aqui. Parece uma cobra aquilo ali, né? Parece uma jiboia. É a mangueira da bomba d'água. Olha um aqui, ó. Essa agora deu para vocês verem, né? Essa agora, olha ela aqui de novo. Deixa eu mostrar aqui. Ah, quando eu vou mostrar, ela mergulha. Mas é isso aí, pessoal. Uma área muito bacana, muito boa. Boa para vir com... Não só sozinho, quanto com a família. Com os filhos, com as crianças. Esse contato com a natureza. Fazer uma caminhada, isso aqui para fazer uma caminhada finalzinho de tarde ou de manhãzinha também. Tá, eu estou passando aqui agora, já são umas 9 horas da manhã. O bom mesmo é mais cedinho, é muito bom e saudável. E aqui tem uma estrutura, vou mostrar para vocês aqui. Um outro dia, eu buscando no Google algumas fotos daqui desse parque aqui. Até achei uma pergunta aí de uma mulher, de uma pessoa, perguntando se tinha um banheiro aqui no parque. E tem. Tem toda a estrutura aqui. Banheiro. Tá aqui, vou mostrar aqui para vocês. Tem uma pequena quadra também. Aqui os banheiros aqui, ó. Tem até uns banheiros também auxiliares ali, banheiros químicos. Aqui tem uma pequena quadrazinha de areia. Ali tem uma outra quadra rodeada de tela aqui para a bola no ir fora. Aqui, estruturazinha boa para, principalmente para as crianças, né? Estruturazinha principalmente para as crianças. Meus meninos, então, já trouxe muito aqui, já jogaram muita bola aqui, bateram bola aqui. Aqui do outro lado, como vocês podem ver, já é uma das avenidas principais aqui do bairro Luiz Gonzaga. E é isso aí. O lugar é bom. Podem vir aí com suas crianças. Ou sozinho, se preferir, fazer uma caminhada que vale a pena. A visão é boa.
clima é gostoso, o contato com a natureza é perfeito. Tem outros parques também aqui na cidade, tem o bairro São Francisco, Indianópolis, diversos outros. Cadê o saguinho? Não estou vendo nenhum saguinho agora. Geralmente eles aparecem mais cedo, depois costumam vir finalzinho de tarde. O pessoal bota até umas frutinhas aqui, ó. Bota umas frutinhas aqui para eles virem se alimentar. Como eles não vieram, tem as abelhas aqui. As abelhas que estão dando conta da comida dos saguins. Também tem alguns equipamentos aqui. Alguns equipamentos aqui para exercício. Aqui fizeram uma espécie de um pequeno palco, né? Tem uma, feito uma arquibancadazinha. E aqui no centro uma espécie de palco aqui, eu acredito, para algumas apresentações aqui, que ficou muito bacana também. E aqui uns equipamentos aqui, ó, para quem tá afim de fazer uns exercícios aqui sem precisar ir para academia. Ali tem até uma pessoa ali se exercitando. Aqui você se exercita aqui sem precisar pagar nada, e ainda com essa visão bacana aqui, com esse contato aqui com a natureza. Aqui tem uma estátua de Luiz Gonzaga aqui em cima da pedra aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Pedra. Aí, que bacana. Dá para ler aqui, José, acho que José Faustino, deve ter sido, acho que a pessoa que fez isso aqui. Um pouco ilegível. Fazenda Nova, Pernambuco. Agora a data, eu acho que deve ser 10 de 96. Bacana, não é? Uma obra de arte em tanto. A pessoa fazer isso aqui na pedra, olha, fazer isso na pedra não é tarefa fácil, não. É realmente um artista de verdade. Agora há pouco eu falei dos saguinhos que não tinha aparecido. Quando eu chego perto da árvore aqui de novo, estão eles aqui, ó. Para não chegar tão perto, para não assustar eles. São lindos, né? Fofura. Acho que ele está com medo de pegar com tanta abelha que tem. Não sou nem eu a ameaça. O que eles estão com medo deve ser as abelhas. Bom, vou me despedindo aqui de vocês aqui com essa visão aqui do lago. Perfeito aqui, muito bonito. E pedindo a vocês aí que ainda não é inscrito aqui no canal Eu Curto Mais,
que dê essa força pra gente, que se inscreva, tranquilo, ativa lá o sininho de notificações, para que sempre que a gente postar um novo vídeo, você ficar sabendo e ter a oportunidade aí de assistir. Quem sabe aí, de repente, é um vídeo aí que você vai gostar bastante. Beleza, pessoal? Valeu aí, obrigado a todos.